Você está falando de saber o que é o dia. É dia de quê? É dia da criança fazer o quê? Comer. Ok. Então, muitos parabéns para vocês. Comam muito, dancem muito. Até o próximo vídeo. As crianças são flores. Bom dia! Bom dia a todos. Bom dia! Como é que estão? Estamos bem! Muito obrigada. Tem uma canção que eu sempre tenho em forma de morcego. Eu quero. Muito obrigada.